vez levar meu carro. Não. Porra, eu tava trabalhando em cima desse carro. Filho da puta, levando meu carro. O comboio, estão pegando esse carro. Deixa eu me arrumar, ô filho da puta. Ah, não. Foi pra onde, ô desgraçado? Ah, agora que é a tua pele, o desgraçado. Dá uma aqui. Ah, tu não vai fugir, mas não vai mesmo. Da puta. Okay.
tempo que eu gastei aqui pra fazendo liberar aquele carro e levar o meu carro. Que puta, cara. Vamos lá. Não, pra mim saber disso aqui.
Vou pra base. Vou pra base de dormir, né? Descansar ali, vamos lá. Tá ali aquele filho da puta. Tá indo pra minha barra, tô indo pra aí. Pau no cu, tu achou mesmo que ia se livrar de mim? Achou menos? Achou errado, otário. A faca é mais rápida. Aí.
É, vamos desconectar, galera. Acabou a jogatina. É, 3 horas e pouco. Vou cortar isso aqui tudo.